make me feel like a rebel, but I will not give you a reason to destroy me more and more again and again. Todo mundo treinando aqui, ó, legalzinho. Tem um aqui escondido, ó, trocando lente. Essa aqui é minha turma de Salvador, ó, com a minha modelo top, a Vivi, toda sorridente. Ah, lindeza, isso mesmo, ó. A Edilamar ali ajudando também com o nosso rebatedor improvisado. Estamos aqui, ó, um dia de prática, entendendo como é que funciona a luz do estúdio. E depois nós vamos fazer umas fotos externas. Vocês vão ver como é que vai ficar legal. We're back from the dead. Hey,
pessoal. Salvador foi uma experiência incrível, o pessoal aprendeu muita coisa, gostaram muito do curso. Eu queria agradecer a todos que participaram do curso. Foi muito bom estar aí com vocês. Uma cidade que recebeu a gente de braços abertos, fez muito pela gente, pessoal muito cortês. E logo logo estaremos de volta aí para o Salvador para levar mais uma experiência diferente na área de fotografia. Espero que vocês possam participar de novo. Estamos aqui já dentro do aeroporto, esperando pelo nosso voo. Daqui a pouco estaremos indo embora na etapa final para chegarmos em Uberlândia e continuarmos nosso trabalho. Obrigado, galera. Um abraço e obrigado por sempre confiar aí. O motorista fica muito feliz com vocês. From the dead. Back from the dead.